diretoria, obrigado a nós, Regina Célio, pelo carinho. E todos vocês são beleza, obrigado, muito obrigado. Valeu, até a próxima. Amanhã, fez voada na quadra da Unido de Padre Miguel. Quando eu apresento todos vocês lá, obrigado. Tchau. É isso aí, galerinha. Vamos fazer o seguinte. Uma salva de palmas para a bateria da Unidos de Padre Miguel.